uma grande expectativa nessa quinta conferência, porque nós vemos das discussões desde 2003 da primeira conferência e que a gente está com a expectativa que essa quinta seja o fechamento exatamente com a criação do Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano, que é exatamente aonde a gente sabe que vai normatizar toda a política a nível nacional das políticas que compõem a política de desenvolvimento urbano. E com certeza vai definir tanto papéis do governo federal, governo municipal e estadual para que essa política seja realmente efetivada em todos os municípios brasileiros. E como o tema é um tema que eu acho que é muito apropriado, que é reforma urbana já, convoco toda a população, tanto do nosso estado como da população brasileira, que participe das discussões para que a gente construa um sistema exatamente, eu acho que de acordo e que tenha uma realidade e que traduza a realidade de todos os municípios brasileiros. Quinta Conferência Nacional das Cidades. Participe da etapa estadual. Saiba mais em cidades.gov.br/5conferência.